animais, bem-vindos a mais um vídeo do Fala Animal aqui na Hora Suave. E hoje o animais é por causa do tema do vídeo também, que a gente vai falar do filme Mega Tubarão. Eu sempre brinco que o Jason Statham é um estranho selo de qualidade, porque até alguns anos atrás ele não dava nem dinheiro, né? Antes ele entrar pro Velozes e Furiosos. Só que, com exceção do terrível Em Nome do Rei, todo filme dele é divertido. E o Mega Tubarão não foge a essa regra. O filme é extremamente simples na trama. É um grupo de exploradores que encontra no fundo do mar um local que tem criaturas nunca vistas pelo ser humano. Criaturas pré-históricas, incluindo um tubarão gigantesco de mais de 20 metros. O Jason Statham faz o papel de um mergulhador de resgate que já cruzou com essa criatura antes. Ninguém acreditou nele, achou que ele era um maluco, e ele passa por um trauma por causa disso, se afasta, só que ele é obrigado a voltar ativa quando pessoas próximas a ele estão em risco por causa do ressurgimento dessa criatura. E aliás, é um pouco de furo no roteiro que a gente não entende muito como que já teve um encontro anterior. O longa tem muitas homenagens ao Tubarão, né, que foi o primeiro grande filme a ter assim, um monstro marinho que virou um padrão depois em Hollywood, com todos os seus clichês que Mega Tubarão segue fielmente, mas o interessante é que ele não é um plágio, como a gente pode pensar. Realmente foi de cara pensado como homenagem a essas cenas, e o filme acaba tendo um outro ritmo. A presença do Jason Statham, os recursos que os personagens têm para enfrentar o tubarão, diminui um pouco o suspense. Ele tem ainda parte de suspense, mas ele é muito mais ação. Como o pessoal brincou muito, né? Aquele filme que a gente vai para ver o Jason Statham dar uma voadora num tubarão gigante. Não é bem assim, mas também não foge tanto da proposta. O trunfo do filme é justamente não se levar a sério. Ele é um aventurão, um pipocão, que você tem que desligar o cérebro uns 5 minutos antes de entrar na sala e religar uma hora depois, que aí você se divertiu, não vai se preocupar com nada. Pra nerdaiada que nem eu de plantão, é interessante ver a presença do ator que fazia o Hiro da série Heroes. Ela meio sumido. E tem também a Ruby Rose, que recentemente foi escalada pra viver a Batwoman nos seriados do Arrowverse. Então é isso aí. Mega Tubarão é pra se ver no cinema, tá em algumas salas de 4D, que sempre parece ser a sala escolhida para filmes que são divertidos, mas não são tão grande coisa assim, e que acabam funcionando melhor com a sala tremendo e te jogando água na cara. Então, deixa o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Andou na prancha, cuidado, tubarão vai te pegar. Andou na prancha, cuidado, tubarão vai te pegar.